Ter o mesmo peso e altura não é sinônimo de igualdade. Duas pessoas podem ter a mesma quantidade de quilos e tamanhos iguais, mas serem completamente diferentes, um magro e outro gordo. O que conta é a composição corporal. Ficou confuso? A gente explica melhor essa equação na matéria a seguir. As definições de peso e massa corporal geralmente confundem quem está de olho na balança. A massa corporal, ela está embutida dentro do peso. O peso total que a gente verifica numa balança comum, ele vai contar vários pontos do corpo. Então, ele pesa tanto osso, quanto músculo, quanto gordura, quanto água corporal. Então, esse é o peso total. Massa, quando a gente chama massa magra, que é a massa livre de gordura, a gente tira a gordura do peso. Por isso é preciso desapegar da quantidade de quilos. O peso e o índice de massa corporal, o IMC, calculado pelo peso e a altura, podem inclusive estar dentro do padrão ideal, mas podem camuflar os índices de massa magra e gordura. São esses os protagonistas dessa conta. De 70 quilos pode ser a mesma coisa, como 70 quilos pode ser feito de 50% de músculo e o outro ter só 20% de músculo. Então, assim, o paciente pode ter 70 quilos, mas pode ser só de gordura, como pode ser só de massa muscular, só de músculo. Um quilo de gordura ocupa muito mais volume, por exemplo, do que um quilo de massa muscular. Então, o fato de você perder um quilo, às vezes você acha que é pouco, mas não é. Um quilo, ele ocupa grande volume, espaço. Então, tem que saber essa diferença. Ah, eu ganhei um quilo, mas foi de quê? Foi de gordura ou foi de músculo? Essas medidas podem ser reveladas em procedimentos e exames simples, feitos por um especialista. Um deles é o método de dobra cutânea, onde a gente vai aferir as dobras para ver o percentual de gordura corporal. Outro deles que é muito utilizado hoje em dia é o aparelho de bioimpedância, que é um aparelho que ele vai verificar justamente a quantidade de massa muscular, a quantidade de massa de gordura, água corporal, quanto de osso você tem, a quantidade de massa óssea. Outro também que hoje em dia é considerado padrão ouro é o exame DEXA, que é como se fosse uma densitometria óssea, você faz em unidades hospitalares. Então você deita num aparelho como se fosse uma densitometria mesmo, e ele vai fazer como se fosse um raio-x do teu corpo, e aí vai verificar realmente a quantidade de gordura, quantidade de músculo, a quantidade de osso. Para mulheres, até 28%. Para homens, não deve passar dos 20% do peso total. O excesso de gordura aumenta os riscos de doenças como diabetes, infarto, AVC, problemas nos rins e no fígado. Quanto mais massa magra a gente tem, maior é o nosso metabolismo, menor é o risco de doenças cardiovasculares. A gente tem maior produção de hormônios como testosterona, que é um hormônio da vitalidade, é o hormônio da juventude. Então, quanto mais massa muscular, até maior mobilidade você vai ter. Você consegue caminhar mais facilmente, se levantar, fazer todos os movimentos. Então, mais massa magra é igual a mais saúde. Hábitos saudáveis ajudam no ganho de massa magra. Boa noite de sono, porque é na noite de sono que a gente tem a produção hormonal que nos ajuda a crescer o músculo e diminuir a gordura. Boa alimentação, uma alimentação bem balanceada, livre de farináceos, açúcares em geral. Procurar incluir mais legumes, verduras, as proteínas em si, né? As proteínas animais ou as proteínas vegetais, como a carne, o peixe, ou feijão também, que tenha fonte de proteína. Então, essas proteínas lhe ajudam no ganho de massa muscular. E lógico, que não menos importante, a atividade física. De preferência, alguma que tenha uma atividade que a gente chama de resistida, que o paciente faça força, no caso, a musculação, um funcional ou um crossfit. Agora você já sabe como ficar em dia com a saúde e, principalmente, que não precisa ter tanto medo assim da balança.